Estou sozinho nessa privada gigante no meio do ar com um único objetivo: construir uma alavanca para puxar a descarga e receber um super prêmio dessa privada misteriosa. Ao consertar a alavanca e puxar a descarga, eu vou ter uma surpresa. Pode ser algo bom ou algo ruim. Eu só tô pensando na minha recompensa. Quando eu puxar a descarga, eu quero ver o que vai acontecer aqui. Espera, tem diamante ali no fundo. Eu não tô sozinho. Tem um aldeão aqui. Esse aldeão, ele tá me encarando. Como assim um aldeão morando em uma ilha no formato de privada e com tanto diamante em volta? O que você está fazendo aqui na minha casa, hein? Espera aí, que lugar é esse que você chama de casa? Normalmente os aldeões moram em vilas bem organizadas. O que você tá fazendo aqui em uma privada no céu? Eu fui enviado pra consertar a descarga, mas eu não consigo. Com esses braços grudados, eu nem consigo segurar uma picareta e pegar blocos de ouro. Entendi, agora faz sentido. Por isso eu estou aqui. Eu recebi essa missão, senhor aldeão. E pelo visto, você só vai ficar assistindo. Afinal, você não pode fazer nada com esses braços grudados. É bom saber que eu não estou sozinho. Melhor ainda, vou ter a sua ajuda. Mesmo sem poder minerar, eu vou te ajudar. Eu tenho aqui comigo picaretas mágicas. Picaretas mágicas? Isso vai ser ótimo. Eu preciso de muito ouro, mas você sabe me informar se tem ouro aqui embaixo? Só tem um jeito de descobrir: cavando. Essa informação não foi muito útil. É claro que eu só vou descobrir cavando mesmo. Cadê as picaretas mágicas que você me disse? Eu preciso de uma agora pra começar a minha escavação. A picareta inicial mais barata que eu tenho, ela é de vidro. Essa é boa. Eu nunca vi uma picareta de vidro. Ei, ela é bem baratinha. Eu preciso de apenas 5 tábuas. E esse aldeão, ele troca até mesmo bloco de pedregulho por carvão. Bom demais! Tá na hora de começar essa aventura. Alguns momentos depois. Só mais um diamante. Deve estar por aqui. Eu acho que eu fiz a limpa. Último diamante! Eu realmente fiz a limpa. Eu tirei todo o diamante que eu tinha disponível aqui. Cheguei a uma conclusão, que vai ser possível consertar a alavanca da descarga, mas todos os minérios são extremamente limitados. Eles não vão aparecer de novo, então eu tenho que fazer tudo com muita sabedoria. Senhor Aldeão, chegou a hora. Eu preciso de 5 barras de ouro e 10 diamantes. Tudo bem, aqui está. Eu peguei a melhor picareta de todas. E com toda essa pedra, eu posso comprar um pouco de carvão. Olha a evolução de picaretas que eu fiz aqui com o aldeão. Picareta de madeira, picareta de pedra. Essas aí eu consegui sozinho. A primeira troca que eu fiz, eu já peguei logo a picareta de diamante. Depois picareta de esmeralda e agora a picareta mais forte de todas. Muito ouro já foi assado aqui nessa fornalha. E eu vou continuar com os trabalhos, colocando sempre bastante ouro. Vamos ver quantos blocos eu já consigo fazer aqui com o ouro que eu tenho. 6 blocos, não é muita coisa não, hein? Agora eu vou testar a picareta Ultimate pra quebrar tudo. Pra quebrar todo o ouro. Olha que incrível! A barra de ouro, em algumas vezes, já aparece prontinha pra mim. Eu nem preciso ir pra fornalha. Que isso, é top demais. Foi o melhor investimento que eu fiz. Agora eu tô confiante. Eu conserto essa privada de uma vez por todas. Eu vou dar descarga. Vamos descobrir que surpresa eu vou ter. Boa ou ruim? Então quer dizer que aquele aldeão foi enviado pra cá pra consertar a descarga, mas ele não conseguiu. Se eu consertar por ele, será que ele vai ser livre? Será que ele vai voltar pra vila dele? Parece que faz tempo que ele tá aqui, hein? Tá na hora de criar os blocos agora. Vamos ver quantos eu vou conseguir. Já tenho 10. 10 blocos e fazendo mais. 14 blocos de ouro. Ainda tem mais ouro que tá assando aqui na fornalha. Eu vou esperar todos eles assarem. Vou colocar aqui todo o ouro que eu tenho. Eu não posso subir para depois descer aqui de novo. A alavanca da descarga tá muito alta. Eu já vou começar a fazer a estrutura a partir daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 blocos. Hora de criar mais alguns blocos. Já tenho 17. Eu acho que é o suficiente. Eu não preciso de mais nada. A minha missão aqui vai ser concluída. Eu vou jogar todas as minhas picaretas. Todas se foram. E agora eu vou subir até chegar na altura da alavanca que eu preciso construir. Não tá tão distante. Difícil vai ser voltar depois. O ideal seria ter feito uma escada. E agora eu joguei todas as minhas picaretas. Não foi a melhor ideia de todas. Eu cheguei até aqui. Agora é só puxar os blocos. Vamos. Tô me aproximando.
Chegou a hora. Tá na hora dessa construção. Vou colocar aqui alguns blocos. Certo? Pra cá. E eu acho que essa alavanca aqui já tá boa, hein? Mas dá pra melhorar ainda mais. Eu acho que agora sim. Eu acho que a minha alavanca tá pronta. Alavanca pra dar descarga. Eu só preciso dar um pulo aqui e tudo vai funcionar. O que será que vai acontecer com esse mundo? Com tudo isso? Com esse buraco? Com esse aldeão? Olha a privada daqui de cima. É muito alto. Tá tudo pronto. Eu vou pular aqui na alavanca de ouro e vamos ver o que acontece. Que isso? Esse é o barulho de uma descarga. Parece que funcionou. Cadê as árvores? Tá na hora de descer e ver o que aconteceu. Uou! Agora tem muito diamante aqui. Só tem um problema. Como que eu vou descer? Será que tá tudo bem com o aldeão? Eu ainda tô vendo a base de diamante dele ali. Então é uma surpresa muito boa. Eu concluí a minha missão. E agora eu vou ver de perto. Vou ver de perto tudo isso. Todo esse diamante. Eu acho que dessa altura já dá pra eu arriscar. Ai! Tô vivo. Fiquei com um coração. Aldeão, tá tudo bem? Ele sumiu. Então a missão tá concluída. Diamante! Muito diamante! Mas espera aí. Se eu joguei as picaretas fora, o aldeão desapareceu e eu não tenho madeira pra fazer uma picareta nova, não tenho nada, o que que eu vou fazer com tudo isso? O que eu vou fazer com todo esse diamante? Na verdade, o que que eu vou fazer desse lugar? Como eu vou sobreviver aqui? A verdade é que todo esse trabalho duro que eu fiz só ajudou aquele maldito aldeão que desapareceu. E agora eu tô em uma privada gigante. Tudo bem, cheia de diamantes. Mas não tem nada que eu possa fazer com isso. Aldeão!